acredito. Eu jurei que ia ter mais tarde essa porcaria. Por causa de 5 minutos. 5 minutos, Rui. Onde foi que a gente esqueceu a pontualidade britânica, né? Não tô nem aí pra pontualidade britânica. 5 minutos pra mim não é nada. Calma, a gente vai achar outro pub. Eu vou querer ir nesse. Sabia que pub em português é boteco, né? Eu descobri. Você descobriu? É. E ó, só pra constar, 5 minutos não é tão pouco tempo assim, não, que dá pra fazer muita coisa em 5 minutos. Ah, dá. 5 minutos. Imagina se a sua vida tivesse 5 minutos. Não dava tempo nem de, sei lá, cair seu dente de leite. Se minha vida tivesse 5 minutos, eu era uma libélula, não era uma pessoa. E a vida só tem graça porque tem um monte de 5 minutos um atrás do outro. Se um der errado, você tem outro pra fazer. Quer ver? Pensa, quantos 5 minutos que tem num dia? Não sei. Uma hora tem 12, né? 12 vezes 5, 60. Ah, é. 12 vezes 12, 144. 140. Não. 24. Cala a boca! 288. Um dia tem 288 5 minutos. Dá pra fazer muita coisa. Dá pra. Escutar uma música, se for uma música preferida, uma música do coração. Já valeu o dia. Segundo, uma paquera no banquinho de praça pode render o primeiro beijo. Domingo, nada pra fazer, dá pra tirar uma sonequinha de 5 minutos de tarde. Já valeu. E dá pra fazer uma declaração de amor. Aquelas bem apaixonadas, se você tiver no orelhão, vai ficar olhando pro lado assim, ó. Ei, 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 que história é essa de declaração no orelhão? Foi só um exemplo. Tá, mas todos os outros exemplos eu consegui visualizar. O orelhão não. Não comigo. Que? Assim. Ah, para com isso, vai. Eu só tava, tipo, criando possibilidades. Ah, será que você não anda criando umas possibilidades aí sem eu saber? Ó, não tô mais gostando do lado que essa conversa tá indo, não, viu? Ah, é, você não gostava de falar no celular, agora você anda sempre cheio de segredinho. Vamos parar com isso? Esquece. Não. Imagina. Uma corrida de 5 minutos. Não serve pra nada. Ao mesmo tempo, pra me maquiar, é um tempo ridículo de curto. Voa. Não dá, né? Claro que não. É, eu sei. Eu conheço. E eu duvido que você consiga tirar sua foto perfeita em 5 minutos. É, já me colocou no meio. Tá bem claro, Rui. 5 minutos não servem pra nada nessa vida. Tempo não dá pra nada se a pessoa não souber aproveitar. Não, você não quer aproveitar. Você é teimosa e não vai aproveitar. Quem é que é teimosa? Não tô falando de você, não. Quem disse que eu tô falando de você? Ah, não. Aí você botou teimosa no gênero feminino por coincidência. Pessoa teimosa. Ou será que é a outra? Que outra? A da declaração no orelhão. Não tem outra, não. A da declaração no orelhão. Não tem outra, não. Sei. É sim. Mãe, ó, você tá errada. Por quê? Ninguém precisa de 5 minutos pra se arrumar. Dois. Se a pessoa correr 5 minutos todo dia, sei lá, deve acabar servindo pra alguma coisa. E três. Eu preciso de muito menos do que 5 minutos pra bater uma foto perfeita. Na verdade, eu preciso de segundos, milésimos de segundos. Só o clique. Milésimos de segundos. Então por que você passa o dia inteiro na sessão de foto? Te peguei! Pra valer o cachê. Ah, sei. E quer saber, pra uma música virar especial, não adianta ouvir uma vez só. Você tem que ouvir várias vezes. São vários 5 minutos. E Rui, pra um cochilo, no mínimo é 30 minutos. Isso não tem nem discussão. E bom, 5 minutos quando você tá com alguém que você gosta não é nada. Quando você vê, já passou. Ei. E sobre a ligação no telefone, eu ia dizer que não dá nem pra se apresentar em 5 minutos, ainda mais introduzir um assunto sério. Mas você, né, Rui? Você é um super-herói. Você consegue fazer tudo isso e ainda declaraçõezinhas de amor pelos orelhões de Londres. Não. Peraí. Eu não fiz nenhuma declaração em nenhum orelhão de Londres, principalmente pra ninguém que não fosse você. Ah, e celular? Nem orelhão, nem celular, nem sinal de surdo-mudo, nem sinal de fumaça, de nada. Sei, tô muito desconfiada. É? É. Por quê? Sei, você tá estranho. Eu tenho uma coisa pra te falar. O quê? O bar abriu. Você mentiu no horário, né? Não. Você mentiu? Mentiu sim. Chubby W.